Meu nome é Pedro Badaró, eu estou no quarto ano de engenharia mecânica. Eu sempre tive muita vontade de trabalhar com cálculo, com projeto e entender realmente a parte automobilística, que é a parte da engenharia mecânica que eu me familiarizo mais, que eu sempre preferi. Por isso eu escolhi engenharia mecânica. Quando eu entrei no curso de engenharia mecânica, eu tinha uma visão muito específica de que eu queria trabalhar com projeto mecânico, com cálculo, dimensionamento e tudo mais. Hoje eu já tenho também uma preferência pela área administrativa, que é relacionada a gerenciamento, controle e monitoramento.